Olha o kibe! Olha o Eu sempre uso esse, esse, o filósofo compadre e o filósofo é, Beto, Jamaica. Sabedorias é populares muito valiosas. Porque toda vez que tem uma confusão, por exemplo, a mistura do Brasil com o Egito. E hoje, aqui no nosso programa, ninguém mais, ninguém menos que a minha deputada do coração. Minha também. Érica Moranguinho. Eita, ela é um morango do Nordeste. É um morango do Nordeste? Ela é um morango do Nordeste, apesar de colher as batatas da terra. Com essa mulher, eu vou até pra guerra. Ai, é amor. Ai, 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 amor, é amor. Menina falando de amor, falando de amor. Veja bem, eu tenho muito amor dentro de mim, sabia? Eu acho que a gente é movida a amor. Mas enquanto não está garantida as coisas boas para todo mundo, a gente tem raiva. Tem raiva. E é importante Ótimo. ter raiva, não é não? Eu acho que são sentimentos que andam juntos. Para você ter o amor, você precisa saber do que você não gosta, do que está errado, para seu espírito, seu corpo conseguir se organizar para ter afetividade de sabe, disso que diz respeito ao amor. De onde vem essa, essa Malunguinho? De onde vem Malunguinho? Olha, Malunguinho é uma liderança importantíssima do, do quilombo do Catucá de onde faz a minha família faz toda a diáspora dela no território de Pernambuco e malunguinho está à frente e importantíssimo no quilombo do Catucá assim todas as pessoas podiam ser malunguinhos então não é uma coisa da liderança Giraquia, não, não são de não mas de qualquer forma todas nós podemos ser um pouco malunguinho sempre eu sou malunguinho eu sou malunguinho é. eu sou malunguinho é. eu sou malunguinho não abro mão isso <laughs> e Érica tu foi a primeira trans travesti eleita no Estado de São Paulo e teve meu voto. Só uma parte, é a primeira do Brasil, viu? Olha! Olha! Tô ouvindo aqui no meu ponto correção, do Brasil imundo! Do Brasil imundo! <laughs> Brasil imundo! Vi aqui, gente, alguém me falou, tô ouvindo, mas é... <laughs> é do Brasil, é uma, é uma coisa muito doida porque precisa de tanto tempo, né? enfim, nossos corpos sempre estiveram presentes e só agora a gente conseguiu eleger uma deputada trans travesti e foi nominalmente eleita é uma responsabilidade né eu sinto essa responsabilidade mas que não é uma coisa muito distante assim do que a gente já faz no cotidiano a diferença de estar na institucionalidade ali na Assembleia é que a gente sistematiza tudo isso que a gente faz no cotidiano e transforma em prática política institucional. Isso significa um símbolo, né? Em símbolo, exatamente. Isso significa você se organizar e articular com diversas pessoas que são, que têm capacidades e habilidades técnicas para mover a institucionalidade, porque é uma puta de uma burocracia, é uma puta de um, é um puta de um mecanismo que é feito exatamente para afastar uhum, pessoas e dificultar desde a entrada, desde o acesso. O entendimento. Tudo, assim, é, é bizarro aquilo. Mas, enfim, uma vez que a gente já, quando vinha com a farinha, a gente já vinha com o bolo pronto, né? Uma vez que a gente deu três voltas e meia no mundo, uma vez que a gente foi tirada de África, trazida para casa. A gente já sabe fazer o contra-golpe Black Trans Paranauê? A gente sabe. Como mexer aquilo ali? Sensual! O movimento é bem sexy! Sexy! O movimento é bem sexy! Sexy! Eu tô chegando pra cá pra É, é, é uma bomba. bomba! Para bomba. mostrar isso aqui! É bomba! Bomba! Taraka, taraka, taraka. Bomba! Bom, assim, toda vez que eu vou num lugar assim, Érica Preta Transnordestina. Érica Malonguinho, mulher preta transnordestina. Ah, preta do ah. Com o nome sempre vem uma, ah. uma mini-bio, né? Tava todo mundo em África, sossegado, suave, lá com nossas tretas, nosso rolê. Mas ninguém ficava. Ei, preta da Etiópia! <laughs> Ei, preta da Nigéria! Ei, preta do Senegal! Quem disse preta foi alguém que veio de fora e falou: Ó, ah, até preta. Aí eu falei: Beleza, sou preta, né? Porque gritaram homem negra, como diria Vitória Santa Cruz, pois negra só, né? E aí disseram trans. Aí, de novo, beleza. Voltando à África de novo, África é um continente com múltiplas e heterogêneas culturas que se movem de, de diversas formas, tem várias possibilidades de construção de gênero, tinham, tem e haverão de ter mais. Os povos ancestrais da América, também das Américas, que foram ditos indígenas, também tem estudos aí que catalogam oito gêneros, então assim, quem me disse mulher binariamente, trans, também não fui eu. Nordestina eu descobri quando cheguei em São Paulo. Essa é bem recente. Eu queria entender até um pouco mais o termo que você utiliza de quilombo urbano uhum. para falar também um pouco mais do aparelho Luzia uhum. Como quilombo urbano e do seu envolvimento com, com esse movimento. Aparelha Luzia, ela, ela começa no primeiro navio. Uhum. Lembra o primeiro navio? Primeiro navio. Lá, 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 atrás. Lá, lá. Isso, a pessoa achava que a gente tava dormindo. Né? Eu tava assim, ó. Tava tava com o um olho fechado outro tá aberto. aberto? Né? Então, então sou chegava, chegava alguém e vai me matar agora, vou fingir que estou morto. Isso. Aí quando passava... <laughs> Acordava. Você já... Isso, exatamente. <laughs> e eu sempre digo assim, a paralelosia é um erro. A paralelosia é um erro. A paraleluzia é um erro do ponto de vista das humanidades. Mas é um acerto do ponto de vista de como as humanidades organizaram a sociabilidade. Mas por que um erro? Porque não deveria existir lugares como esse. Existe resistência ah, porque... Eles estão Porque na verdade, eles erraram primeiro. É isso. Na verdade, eles estão resistindo à nossa existência. Mas muito, tão precioso quanto é a sociabilidade. O que será que esses corpos fazem quando não precisam pensar sobre racismo, por exemplo, ou sobre transfobia? O que, que fazem? frutificam outras coisas Um lugar de utopias negras horizontes por que aparelho Luzia tinha uns lugares que eles chamavam de aparelhos que era um lugar onde se confabulava e se pensava coisas para né, resistir à, à ditadura militar tem uma questão musical do Maranhão que enfim é muito importante aparelhagem né? aparelhagem do gosta. Pará totalmente assim. totalmente e Luzia é a primeira mulher, né, o primeiro ser de encontrado no território que a gente conhece como Brasil, que a gente conhece como Minas Gerais. narcísico da, da branquitude. branquitude. Eu achei isso tão chique, é tão ó, né? Mas é uma forma de nomear que me parece tão transparente, Sim. assim. Eu queria que você falasse mais esse, sobre isso. Esse termo ele é de alcunha, propriedade e de primeira elaboração de uma grande referente chamada Cida Bento. O que é esse pacto narcísico da branquitude? Destroçando em miúdos uhum. Por exemplo A gente começa a observar todos os lugares de trabalho E aí a gente olha As, as produtoras A gente coloca as universidades Aí a gente coloca aí é, Enfim, os escritórios de advocacia Todos os lugares de trabalho Você olha para os lugares e só vê gente branca ou numa maioria absurda de brancos. Você vê grupos de amigos que só no, no Brasil, um país absolutamente é, miscigenado e etc. Você vê grupos com 10 pessoas, 5 pessoas, todos amigos, não sei o que, de família, tudo branco. Só que esse pacto narcísico, que a gente chama de. que é o sistema branquitude, ele é colocado compulsoriamente para todo mundo. Sim. Só que a gente se e ferra nesse A gente passagem. não se vê nesse reflexo. Ah, a gente se, eu... se lasca. A gente se lasca, a gente fica cheio de. Todos os processos disfóricos possíveis, e aí a gente fala de identidade de gênero, fala racial, a gente fica em disforia porque, obviamente, está tudo acordado entre eles, então a gente se sente incapaz, faz a gente se sentir é, é, inferiorizadas, porque, ah, eu não consegui esse trampo porque não sou tão boa. Você vai lá, sei lá, eu, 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 eu fiz mestrado, né? entrei na academia, além de ter, fazer graduação, fiz mestrado. Eu olhava assim no início, eu ia para as aulas, aí quando eu estava na aula, eu falava. Puta merda, a galera é zica, mano. <laughs> Realmente, sabe, não sei o que, não sei o que. Aí começava a me sentir, né? Inferior. Aí que chegou um momento, mas muito rápido? Porque Sim, porque não dá pra sustentar é... essa ideia por muito é... tempo, né, amiga? Aí de repente eu fui olhar lá, eu comecei a olhar os currículos lattes, que é onde mede a circulação das pessoas, né? as coisas lá dentro do, do circuito acadêmico. Quando eu olhei lá, a pessoa saiu da escola, foi pra faculdade, fez um intercâmbio e tá no mestrado. Eu falei, é isso? Porra, eu tenho uma trajetória gigantesca. Circulei a cidade inteira, o país inteiro, dando aula na quebrada para várias comunidades, pra criança, adolescente, adulto, professores. Fui igual a pombagira cigana, circulando a porra toda, fazendo 300 milhões de coisas, de arte, de educação, de cultura. Eu falei, o quê? Aí eu falei, não. Eu falei, não. Aí, aí quando a gente vai se sente apagado depois você vê não não é isso Meus caminhos são outros e aí fiz um processo de desintoxicação fiz a minha pesquisa ser toda fundamentada e organizada a partir de um referencial teórico não ocidental então assim todo africano e afro-brasileiro e caribenho e aí, esse professor ele fala: não, vai ter problema, porque afinal de contas vai ter buraco na, na não sei o quê, porque tem essa argumentação. Eu falei: não tem problema, buraco sempre vai ter, porque o pensamento humano é de uma infinitude. Então, eu prefiro esses buracos que já me fazem parte. Enquanto eles estavam vendo Deleuze, eu estava vendo a Leusa entendeu? Sim. Então, assim, ó, Brasil, então assim, mas também de Deleuze. Então, mas eu estou muito mais com a Leusa mas sempre. Beleza! Tô na pista, tá na pista para negócio. Tá solteira, tô na pista, gente. Olha, tô na pista. Peraí, tô vindo aqui. Ponto, um ponto da produção. Hum. Pode entrar, galera. Pode que entrar. Agora vai começar o vai dar namoro na na com é o Eric. É o moranguinho. Minhas amigas estão perguntando aqui se você é bissexual. Mulher, hum. você sabe de uma coisa, uma coisa babado hum. e que é muito linda. A, a construção ela está acontecendo <laughs> está acontecendo na prática na prática e você precisa de algum tijolinho para essa construção hum, vamos conversar Bom, agora vamos fazer um ping-pong aqui. Ok. Um pássaro. Meu pai. Um país. Brasil. Um canal. Esse. Um botão. Inscreva-se. Muito obrigado pela sua presença no nosso programa. E para mais vídeos como esse, inscreva-se no canal do Canal Brasil. Clica. Clica, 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 clica. Clica, clica. clica.